vos trazer uma tag, a tag Carol Croa. Eu vi esta tag no canal da Bé Ribeiro e fartei-me de rir, porque consiste em basicamente ou respondermos a uma verdade ou então fazer uma consequência. E as consequências são bem interessantes porque é tudo aliado à maquilhagem, em que temos basicamente de colocar, por exemplo, um bronzer com um pó compacto ou aplicar eyeliner líquido como contorno de lábios. Portanto, vai ser muito interessante e divertido. E tal como o nome indica, nós vamos jogar com uma moeda. Eu vou jogar com uma moeda de 2€ porque é maiorzinha e assim vocês conseguem ver melhor. Neste caso, a parte da frente da moeda que diz 2€ vai ser a cara e do outro lado vai ser a croa. Se calhar cara, tem que fazer uma consequência. Se calhar croa, tem que dizer uma verdade acerca de algum produto que me questionem nesta tag. Então, vamos então dar início à nossa tag. Então, vamos lançar esta moeda ao ar. Vamos ver o que é que sai. E saiu coroa. E então eu tenho que mostrar o meu blush preferido. E o meu blush preferido dos últimos tempos tem sido este blush lindíssimo da Moa, que é o número 4. E eles são super baratinhos, são cerca de 1,20€. E são super pigmentados e têm cores muito bonitas. Este é uma das minhas cores preferidas do momento. E agora sim, vamos passar ao segundo desafio. Vou rodar a moeda novamente. Ok, calhou cara. Vou ter que fazer uma consequência. Faz um rabo de cavalo no topo do teu cabelo. Ok, eu basicamente já tenho aqui uma espécie de um coque ou qualquer coisa parecida, mas vou fazer então, como pedem aqui, um rabo de cavalo bem no topo da minha cabeça. Ok. Vamos passar então ao terceiro desafio e roda a moeda e calhou a cara novamente. Usa o corretor como batom. Ok, isto vai ser interessante. Eu vou utilizar este corretor da Moa, que é um dos meus preferidos. Oh meu Deus, isto vai ser interessantíssimo. Ok. Ok. Isto é muito estranho. Vamos passar então para o quarto desafio e não pensar muito neste. Vou lançar novamente a moeda. E calhou novamente cara. Isto está a ser elegante. Cara, usa o bronzer com pó compacto. Ok, então vou utilizar o bronzer da Essence, que é o meu preferido no momento. E vamos aplicar como se fosse um pó compacto. Isto vai ser uma coisa bonita daqui. Sim, senhor. Vamos lá ver então. Pó compacto é para aplicar em todo lado, portanto, vamos a isto. Ok, vamos então para o quinto desafio. Vê se não fica pior que isto. E vai ficar pior porque calhou cara novamente. Preenche as tuas sobrancelhas com um lápis de lábios. Ai, isto agora vai ser hilariante. Eu escolhi este lápis de lábios vermelho, que é um dos únicos que tenho. Isto vai ser muito hilariante. Vai ser muito hilariante. Ok, vamos lá a isto então. Isto está muito hilariante. Isto está qualquer coisa. Oh meu Deus. Isto está qualquer coisa. Meu Deus. Isto está qualquer coisa. Ok. Próximo desafio. Ok, já é o penúltimo. Já é o penúltimo desafio, portanto, pior que isto acho que não pode ficar. Vamos lá então lançar a moeda. Oh, coroa, graças a Deus. Mostra o teu eyeliner preferido. O meu eyeliner preferido é este eyeliner líquido da Moa. Gosto bastante dele por ser bem fininho à ponta, o que me dá mais precisão e me permite construir o eyeliner devagarinho, visto que eu não sou grande espingarda a fazer eyeliner, principalmente aquele assim do gatinho. E portanto eu gosto muito dele por isso, porque ajuda a controlar melhor o traço. E o último desafio sugerido por esta tag é que no final da tag nós tiremos uma fotografia, e esta fotografia que eu vou tirar neste momento vai ser a capa do nosso vídeo. Portanto, aqui vamos nós tirar a nossa fotografia.
E esta foi a tag Caro Croa. Peço imensa desculpa se neste momento não me estão a levar a sério com estas sobrancelhas vermelhas. Eu agora sei como é que a Rihanna se sente. Isto é muito engraçado, muito engraçado. Esta tag é super divertida e eu definitivamente aconselho toda a gente que gosta assim de uma coisa mais divertida e um bocadinho fora do comum dentro das tags aqui do YouTube, que definitivamente faça esta tag. Eu vou deixar aqui em baixo todas as informações acerca da tag, seja as perguntas, como também os produtos que vocês vão precisar para ter perto de vós para quando vão realizar a tag. E é claro que todos os meus visualizadores considerem-se definitivamente todos tagueados, eu não vou deixar nomes, acho que qualquer pessoa deve fazer este desafio, mesmo que não faça vídeos para o YouTube, acho que é super divertido e acaba por ser muito hilariante ver os resultados finais desta tag. E por hoje é tudo, espero muito que tenham gostado deste vídeo, muitos, muitos beijinhos e é claro, até à próxima! Tchau!